Lima. Quem quer comer? A Lima era do meu pai. Quem quer comer? O nome Maria das Dores. Hoje, dores de parto. Maria é quebradeira de coco de babaçu. É neta de quebradeira. Filha de quebradeira. E espera 9 meses para ser também, quem sabe, mãe de quebradeira. Olha aqui, Maria das Dores. Tua nenenzinha. Olha pra cá. Ó, tá vendo? É o que eu mais queria, era um filho. E é uma menina, Laysa Aparecida. Nascida no Maranhão, seu futuro já pode estar traçado. A única alternativa é estar lá mesmo, dentro do coco, que é brigando com o fazendeiro. Assim como a mulher leva 9 meses para gerar um bebê, a palmeira de babaçu também leva os mesmos 9 meses entre abrir suas flores e derrubar os seus frutos, espalhando assim seus filhotes pela natureza. Os cocos maduros se desprendem naturalmente do cacho. Cada um tem de 1 a 6 amêndoas, as sementes do babaçu. As quebradeiras vivem com suas famílias em vilas rurais espalhadas por todo o estado do Maranhão. A maioria não tem terra e sai para catar coco em fazendas particulares. Os palmeirais não são cultivados, ocorrem de forma espontânea e no passado eram animais como a cotia que roíam o coco e facilitavam a germinação. Hoje, as principais responsáveis pela dispersão da espécie são as próprias quebradeiras, que no dia a dia do seu trabalho acabam perdendo pelas trilhas um coquinho aqui, outro acolá. Quem nos leva para o mato em busca do coco em brotação é a quebradeira Maria Querubina. Tem um tipo de coco que a massa dela é bem atraventa e tem outro que a massa é doce. Aí esse vai embora. Tanto a cutia como o rato. Olha o coco também, né? Esses aqui estão ruídos. São elas, as quebradeiras, as grandes conhecedoras do assunto. Ah, aquela cunca ali serve até pra gente guardar a louça. Quando ela é novinha, ó, amarra ela aqui, ia colar, e pendura, bota coisa aqui, né? Não demora muito e Dona Maria encontra alguns coquinhos, que esquecidos no mato, já começam a germinar. Este aí emitiu 1 broto de cada amêndoa. 1, 2, 3, 4, 5 baixos. Depois que tocou aqui a raizinha no chão aqui, cada uma dessas raízes veio uma folha aqui. Tá faltando uma dessa daqui, ó. Veja que interessante. Isto que parece uma raiz saindo do coco é uma extensão do embrião que fica dentro da amêndoa. Ela penetra no solo e com isso a parte de crescimento do babaçu fica sob a terra. Ela então desenvolve raízes e depois emite uma folha. Esta forma de germinação é uma grande vantagem para a espécie, como explica o agrônomo e biólogo Cláudio Urbano, que há anos se dedica ao estudo do babaçu. Uma vez enterrado, essa parte de crescimento ela fica protegida dos distúrbios da superfície. Assim é que pode vir fogo, pode vir o corte, desmatamento, mas a parte de crescimento da planta está protegida. Então, uma vez passado o perigo, a planta emite novas folhas e continua o seu desenvolvimento normal. Apesar de possuir 1 embrião em cada amêndoa, o babaçu não forma touceiras. A que ser mais forte dessa daqui é que fica. Me parece que vai ser essa aqui, ó. Uma palmeira tem vários cachos que podem ser femininos, onde se formam os cocos, ou masculinos, estes que parecem espanadores. Ela não fecunda no mesmo cacho e ela geralmente não fecunda na mesma planta. Então a polinização é cruzada. Esta planta vai liberar o pólen que vai fecundar as flores femininas desta outra planta. E o que é a vantagem disso? É que esta população garante que a troca de genes, a variabilidade genética sendo trocada e, consequentemente, garante vigor ao desenvolvimento dessas plantas. A palmeira jovem é chamada de pindova.
começa a produzir coco entre 8 e 10 anos de idade e assim vive até um século. Mas com o tempo a produção vai caindo. A palmeira velha é chamada de senescente ou coringa. Quase todo o conhecimento científico sobre o babaçu foi adquirido a partir da década de 80. Até mesmo a definição da espécie ocorreu há pouco tempo. A espécie que a gente chama de babaçu é Orbigna falerata e ocorre somente aqui no Maranhão, no Piauí, no Pará, parte do Pará, e também no estado do Mato Grosso, Goiás, Tocantins e parte da Bolívia. Com as folhas da palmeira, o maranhense cobre a casa, constrói cerca, trança cestos, faz parede para o banheiro, até rede para descansar vem do babaçu. Olha aí a Adriana deitadinha na cunca, a casca que protege o cacho. Mas o que melhor se aproveita da palmeira é o coco. Vamos conhecê-lo mais de perto. A casca é chamada de epicarpo. Depois vem esta camada clara, o mesocarpo, e o endocarpo, envolvendo as amêndoas. O coco rende 64 subprodutos. O epicarpo é rico em fibras e pode ser usado como lenha. O mesocarpo contém amido e pode ser transformado em farinha para consumo humano e álcool. Do endocarpo se faz carvão. Na produção artesanal, as cascas são colocadas em buracos, as caieiras. Aí vai o fogo e uma cobertura para abafar. Fica essa fumaceira. No dia seguinte sai o carvão que é usado em casa ou vendido. Por fim, a parte mais nobre do coco, a amêndoa. Dela se extrai o óleo e a torta de babaçu, usada como ração animal. A quebra de coco vem de gerações e gerações de mulheres. Índias e negras escravas já quebravam coco. Estamos na região de Itapecurumirim, cidade a cerca de 200 quilômetros de São Luís. Esta é a dança do coco. Os homens puxam o canto e as mulheres respondem em coro. Elas gingam carregando seus cofos, estes cestos feitos de palha de babaçu e enfeitados apenas para a dança. Na dureza do dia a dia, o cofo não tem enfeite. É cru como a realidade das quebradeiras. As mulheres acordam cedo e seguem em fila para o palmeiral. Andam uns bons quilômetros. São moradoras de um antigo quilombo do Maranhão, a comunidade de Santa Joana. Alguns homens acompanham para ajudar. Seu José abre o colchete da fazenda e entra, com autorização do dono. As mulheres todo tempo quebra coco para cá, né? Ele, a gente passa para cá, quebra coco, faziam tudo para cá, a gente deixa todo tempo. Mal chegam no cocal, os homens já começam a cortar as varas usadas para derrubar o coco. As mulheres avaliam os frutos caídos no chão. É bom? É bom. O que é um coco bom? Ele fica muito fino e não presta para a gente quebrar. A amêndoa tem que estar gordinha. É, ele tá gordinho assim. E desse aqui dá até mais grosso do que esse. Aí a pessoa, quando acha um coco desse aqui, ô, mas fica alegre. Só, mas isso aqui é bom. É, quando nós estamos duas, três, é bom, vamos juntar, vamos. Aí nós emendamos a vara, cai tudo e nós vamos no coco sentar a quebra. O trabalho é duro, mas eles se divertem. O dia que eu não trabalho, eu fico doente. Aí me dá uma moleza no corpo. Enquanto os homens seguem derrubando, as mulheres começam a quebrar. Esse é um trabalho só de mulher. No Maranhão, um ditado diz:
Homem que quebra coco, cresce a bunda. Seu José se arrisca. O povo inventa essas histórias, porque às vezes ele não quer ir, fica em casa e inventa a história na onda, que fica sentado, quebra o coco, que ela cresce a bunda, não sei o quê. Isso é papo deles. A sua continua igual. Hã? Graças a Deus, continua igual. Aos homens cabe cuidar da roça, quase sempre em terreno emprestado, e fazer pequenos trabalhos de empreitada para os fazendeiros. A vantagem da quebra do coco é que o trabalho recebe o pagamento no mesmo dia. A quebradeira vai para o mato, cata o coco, quebra e no final da tarde traz as amêndoas para mercadinhos como esse. Aqui ela pode trocar por dinheiro ou por mercadorias. São esses mercadinhos que acumulam todas as amêndoas de uma mesma região para mandar para a indústria. Só que para servir de intermediárias, muitas vendas cobram seu preço. Compro o coco, aí paga R$1, né? Aí é um quilo de açúcar, é R$2. O pacote de café, é R$2. Lá nesse comércio. E está mais caro do que na cidade, tá, em outros lugares? Está mais caro. Porque aí a gente não tem o dinheiro para ir comprar lá em Itapecuru, né? A gente se vale aonde está mais perto. Durante a safra, de outubro a fevereiro, as quebradeiras vendem o quilo da amêndoa por uns 35 centavos. Um dia de trabalho de Dona Maria de Jesus rende 6 quilos, R$2,10. Se quebrasse coco todos os dias, ganharia pouco mais de R$60 por mês. Não tenho nenhum salário de onde vá buscar nada. Para mim, o meu banco é o Palmeiral. É a onde que eu sobrevivo, é dali. Precisou de dinheiro, vai para o Palmeiral. Precisou de dinheiro, é da onde eu calço, eu compro minha roupa para meus filhos, eu vou para o Palmeiral. Eu já cheguei a passar fome, porque isso então é o caso de hoje eu viver aqui nesse lugar. Então eu sempre digo, daqui só para o cemitério, mas para canto nenhum eu não vou. As quebradeiras voltam à vila para continuar a quebra nos terreiros. Trabalho animado pela cantoria. O canto marca o ritmo de trabalho das quebradeiras. As amêndoas vão se acumulando e parte delas é separada para uso doméstico. Depois de torrada, a amêndoa é socada e junto com água colocada para ferver. Dona Eulália explica como se faz para saber o ponto certo. A gente coloca uma palha assim, ou um pedaço de pau, a gente coloca aqui no fogo. Aí se ele chia, mete um pouco d'água, para deixar secar mais. O preparo do óleo leva como ingrediente a ciência dos antigos, respeitada até hoje. Vamos dizer dos mais velhos, né? Quem tem os olhos bons, um 2 quilos de coco dá bastante óleo, viu? E quem não tem, não dá nadinha. Porque quando a pessoa tem o olho muito ruim, quando tá apurando ele aqui, que a gente bota água bastante para ela ficar cheia, né? Aí quando chega uma pessoa que falou lá fora, o óleo sobe, ó, para cima e derrama. Aí diz que a pessoa não tem o olho bom. E a lua? Interfere aí nessa história do óleo? Interfere assim, como agora nós estamos falando, que a lua agora está sendo minguante, né? Para ser nova. Aí o azeite ele já vai dar menos. Se ser 2 quilos de coco, você para tirar mais de litro, ele já diminua, né? Uhum. A lua. E na nova, o azeite dá mais. Na crescente, o azeite dá mais. Na cheia, ele dá um pouco borra, que ele fica borrento, né? Fica moreno. Quer dizer que se a lua tiver minguante e passar uma pessoa de olho ruim, então não vai dar óleo nenhum. Aí já transferiu tudo, né? Tem que cortar de dar um litro da meia, né? Para deixar o azeite mais claro, as mulheres usam leite do próprio coco de babaçu. As amêndoas cruas são socadas, misturadas com água e adicionadas ao azeite já apurado. Volta para o fogo para uma nova fervura. Sem o leite, ele fica moreno. Aí botando o leite, ele fica mais claro, ó. Uhum. Ficou ótimo agora com leite. Então, ficou assim, clarinho, né? Assim que é, ficou mais melhor. Vocês usam para quê esse óleo? Olha, ele aqui a gente usa para fritar comida, para temperar a comida, né? Quando tá fritando comer com esse óleo aqui, sabe que não é o óleo, não é o óleo comprado no começo, é o azeite de coco, cheiro gostoso. Uma visita aos povoados do Maranhão é como uma volta ao passado, com seus costumes e tradições. Tô
roceiro, vivo de cavalo chão. Tenho minha mão calejada, meu senhor. Esta imagem pode ser colorida, gravada nos dias de hoje, ou em preto e branco, como o filme antigo. A cena não tem época certa, é igual desde o início da atividade. Não houve muito investimento para aumentar o rendimento da quebra do coco. Este é o povoado de Olho d'Água das Guaribas, na região de Itapecurumirim. Lugar onde o trabalho pesado da quebra do coco pode estar com os dias contados. Nessa comunidade, a quebradeira de maior produtividade é essa máquina aqui. Ela foi instalada pela Gerência de Agricultura do Estado do Maranhão há 2 anos. Mas há uns 10 anos, o Globo Rural já mostrou a máquina que seria a mãe dessa quebradeira. Na época, esperava-se que em pouco tempo o protótipo da máquina fosse aprovado. Mas até hoje o trabalho ainda engatinha. Em todo o Maranhão existem apenas 7 máquinas como essa funcionando. Os cocos são despejados num funil e passam por um descascador. Passada a primeira etapa, já dá para ver a diferença do coco inteiro para o descascado. As cascas, depois de trituradas e peneiradas, rendem uma fibra miúda, que é usada como cama de frango. As aves ainda conseguem aproveitar o amido contido no farelo de mesocarpo. O coco segue seu percurso barulhento dentro da máquina. Passa por um quebrador até as amêndoas saírem ainda misturadas às fibras. Para deixar as amêndoas limpinhas, as mulheres insistem na separação manual. Mas existe uma técnica alternativa. Misturadas com água, elas boiam e são retiradas. O problema da máquina é que as amêndoas saem muito quebradas e perdem valor no mercado. Mas aqui isso não importa, porque a ideia não é vender a amêndoa, e sim passar a produzir o seu próprio óleo. O que interessa é o rendimento da quebra, como explica o agrônomo e coordenador do projeto Quebra Coco, José Mário Frazão. Essa máquina, ela quebrando 6 mil quilos de coco por dia, seria o trabalho de 60 pessoas. Mas o interessante é que nessa proposta a gente não exclui a quebradeira de coco. Né? Ela precisa trabalhar apenas juntando coco. Muitas quebradeiras duvidavam dos benefícios da máquina. Será que ela não poderia acabar com seu ganha-pão? Duvidemos, né? Mas aí depois que a gente começou a trabalhar, a gente acreditou. A senhora acha que as quebradeiras têm medo? Elas têm medo de elas tomar um grande prejuízo. Tem medo da máquina tomar o lugar delas? Isso, tomar o lugar delas e elas tomar cada vez prejuízo. Trabalho ainda tem bastante. Para obter um cesto como este, com 25 quilos de amêndoa, é preciso trazer do mato 10 cestos de coco. E a turma vai se revezando no serviço. Quando vai uma turma para o mato ajudar coco, a outra fica aqui trabalhando. Aí vai trocando, né, de turno. Vai uma semana um grupo, a outra semana vai outro grupo. E como é que a mulherada recebe o pagamento pelo trabalho? É, por semana. O projeto Quebra Coco atende apenas 350 famílias em todo o Maranhão. A grande maioria das quebradeiras continua na quebra manual. Também no campo são poucas as pesquisas. Não existe nenhum plantio comercial. O único cultivo de que se tem notícia é este. Feito na Embrapa de Teresina, Piauí, ele funciona como banco genético, onde se mantém as diferentes espécies da palmeira. O dendê, que hoje é o grande competidor do babaçu, ele teve mais de 80 anos de pesquisa, de melhoramento genético dedicados a esta única planta. E hoje tem um potencial e ocupa, do ponto de vista econômico, uma grande parte do mercado de óleo. Hoje, as indústrias do Maranhão se abastecem em 40% com óleo de babaçu. Segundo Luiz Fernando Renner, presidente do Sindicato das Indústrias de Óleos Vegetais, os outros 60% vêm do óleo de dendê, importado da Malásia. Se houvesse uma taxação do óleo da Malásia, assim como fez a Índia, que protegeu suas indústrias de óleos, com certeza o que aconteceria? Haveria uma recuperação de preço do óleo no mercado interno. Quer dizer, o babaçu seria beneficiado. Havendo um aumento no preço do óleo, com certeza aumenta o preço da amêndoa. Em
Ribeirão Preto, São Paulo, uma nova esperança surge com o nome de biodiesel. É um combustível feito com óleos vegetais. O objetivo é reduzir a emissão de poluentes. E uma das matérias-primas estudadas neste laboratório da Universidade de São Paulo é o babaçu. O coordenador das pesquisas é o químico Miguel Dabidoube. Nós temos que destacar a importância do babaçu para a região norte e nordeste do país, onde nós temos milhões de hectares que poderiam ser trabalhados de forma extrativista com uma boa política pública para incentivar a sua produção. E daí nós poderíamos extrair significativas quantidades de óleo para ser transformado no biodiesel e ser utilizado naquelas regiões produtoras, evitando o gasto enorme que você tem com o transporte do diesel desde a região sudeste até a região norte, onde você produz o óleo de babaçu. Se diz que o babaçu é aquela planta equivalente ao boi. Dela tudo se aproveita. Ninguém escuta meu grito, desconhece meu sufoco. Escondida lá no mato, me fome quebrando o coco. Escondida lá no mato, me fome quebrando o coco. Enquanto todo o seu potencial não é aproveitado, o babaçu continua associado à miséria. Assim, a vida vai seguindo nos povoados do Maranhão. A casa de barro coberta de palha de babaçu, um monte de coco à espera do machado, a filharada na porta. Quem não tem filhos para herdar o machado e o porrete, segue na velhice quebrando coco com braços fracos, como Dona Francisca, 82 anos. Minha vida é gastar no lago. Parece que meu corpo foi feito só de lago. A senhora chora por quê? Porque não tem pai, não tem mãe, não tem irmão, não tem nada, nada, nada. Morreu meus irmãos mais velhos, morreu os dois mais novos. E filhos? Nenhum. Dona Francisca não tem filhos com quem contar. Já a Dona Isaura teve filhos até demais. Eu tive 16. 16 filhos ela teve? Puxa, bastante. E pra criar todo mundo? Morreu 6. Deus me fez esse favor. E vocês? Deus está tudo bem. Fez esse favor para a senhora? Não. A senhora acha que foi um favor? Foi. Por quê? Olha, porque ficou mais pouco para eu lutar. Dona Isaura é cearense e, como muitas pessoas do lugar, veio para o Maranhão em busca de vida melhor. Aqui encontrou uma riqueza natural, de onde tira o mínimo para seguir vivendo. Há quantos anos a senhora quebra o coco do babaçu? Está com mais de 40 anos. E não está cansada, não? Tem hora que eu canso, tem hora que eu não canso. Mas a senhora acha que seus filhos, seus netos vão todos viver do babaçu? Não. O que a senhora queria para eles? Saúde e uma felicidade. Eles não pegassem esse rojão. A mãe de Lais Aparecida, o bebê que a gente viu nascer no começo da reportagem, não pensa diferente. Eu não quero uma vida da que eu tive para ela. É muito sofrida. Mamãe não quer isso para mim, não. Mãe quer algo melhor. Que mãe poderia pensar diferente de Maria das Dores? Que mãe não deseja para seus filhos um futuro melhor? Ei, não derrube dessa palmeira. Olhando do alto, em algumas regiões, parece que o babaçu nunca vai acabar. Mas não é bem assim. Esta imagem foi feita no começo dos anos 80, na primeira reportagem do Globo Rural sobre o babaçu. E aqui, duas décadas depois, a mesma área, a uns 100 quilômetros de São Luís. José Mário Frazão foi o agrônomo consultado na época. E hoje é ele quem dá os números. Em 1980 foi feito um levantamento através de imagens de satélite, onde foram mapeadas cerca de 10 milhões de hectares de área de ocorrência de babaçu. Em relação a 80, tem hoje que área? Olha, sendo otimista, eu creio que 60% dos babaçu que existiam.
São 4 milhões de hectares de babaçuais destruídos em pouco mais de 20 anos. A maior parte deu lugar às pastagens. A pecuária é a grande inimiga do babaçu. Estamos em Imperatriz, cidade maranhense às margens do rio Tocantins. Num rápido sobrevoo, encontramos um trator pondo abaixo palmeiras adultas. Nós procuramos o Ibama para saber se havia autorização. Na nossa unidade do Ibama, para essa região, nunca existe desmatamento foi feito. Quer dizer que a derrubada que nós registramos por helicóptero não tem autorização? Não. A fiscalização não é suficiente para acompanhar o ritmo do desmatamento. Passando por esta estrada, é visível a diferença entre as palmeiras jovens, de um lado verdinhas e do outro bem secas. A explicação a gente encontra na fazenda do presidente do Sindicato Rural de Imperatriz. É ele quem nos mostra uma técnica usada para limpar o pasto. Nós estamos aplicando um herbicida específico para a palmácia, nesse caso aqui, a pindoba do babaçu. É um produto que se aplica pé por pé. Se tiver de 40 mil pés, 40 mil aplicações. Ele não pode... O analista ambiental do Ibama, Antônio Joker Ribeiro, comenta o uso de herbicida para matar o babaçu. Herbicida é ilegal. O uso de herbicida está na lei 7824 de 22 de janeiro de 2003. Ele não pode usar herbicida. Voltando à fazenda do seu Nelson Martinez, ele nos leva até a reserva legal. Nessa região de pré-Amazônia, 80% da área das fazendas tem que ser preservada, o que raramente acontece. Quase nenhuma propriedade tem a quantia que é determinada pelo governo. Entendendo? Então todo mundo está reclamando porque não tem condições você ter uma fazenda, vamos supor, de 100 alqueires, você ter 50, 60 alqueires dela de reserva, ela torna-se improdutiva. E hoje, se o senhor pega, põe um machado aí numa palmeira dessa, adulta, o que, que acontece? As quebradeiras de coco denunciam a gente, aí vem o Ibama e nos multa. Já teve muito fazendeiro multado? Já teve, aqui na região já teve, que eu me recordo, aqui uns dois ou três já, que foi multado por derrubar as palmeiras. O senhor já foi multado? Não, fui advertido. Ah, é? Quer dizer que o senhor cortou a palmeira adulta? Ei, não derriba essa palmeira, ei, não devora o palmeirão. Depois de formar as pastagens e cercar os piquetes, muitos fazendeiros proíbem a entrada das quebradeiras. É o chamado coco preso. Seu Epitácio é o gerente desta fazenda com 2.000 cabeças de gado. Ele fala sobre o conflito na região. Uma boa parte não deixa entrar ninguém. E se entra? Se entra, tem vigia, tem segurança, né, que é uma propriedade particular. Isso e tira aqui... como? Tira como for preciso tirar. Porque o lado do fazendeiro, nós temos o gado separado em lotes, as quebradeiras de coco, deixava os cochetes abertos, cortando arame. Para quem depende do babaçu para viver, a rotina do trabalho se mistura ao medo. Um sentimento que as quebradeiras carregam pelas trilhas do palmeiral. Vai tudo naquela coisa do medo. Será que vai deixar a gente entrar hoje? Será que não vai? É aquela coisa. É muito triste. É muito ruim você entrar num ambiente que é proibido, né? Isso, às vezes estão armados e amedronta a gente com a arma, né? E a gente fica nervosa. No começo da década de 90, o cabo de guerra entre quebradeiras e fazendeiros pelo acesso e proteção aos babaçuais ganhou um novo capítulo. Em 1992, através de decreto presidencial, foram criadas três reservas extrativistas aqui no estado do Maranhão. Uma delas, a reserva extrativista da Mata Grande, ocuparia pouco mais de 10 mil hectares aqui nessa região, perto de Imperatriz. Só que até hoje, mais de 10 anos depois do decreto, ela ainda não saiu do papel. O que acontece é que... Euvaldo Pereira da Silva é técnico do CNPT, Centro Nacional de Proteção às Populações Tradicionais, ligado ao Ibama. Ele alerta que os criadores de gado estão destruindo os babaçuais para impedir a implantação da reserva. Essa aí foi uma tática usada, né? Pela grande maioria dos latifundiários da região,
porque eles achando que devastando, acabando os palmeirais e aos poucos provocando o êxodo rural, porque as famílias iam abandonando, este processo iria parar. Eu amo coco. Quando eu vejo uma pessoa dar uma palmeira, para mim está matando um cristão. Dona Francisca é líder da Associação dos Moradores da Mata Grande. Ela acredita que 3/4 do babaçual da reserva já foram derrubados. Mas a senhora acha que com a criação da reserva, efetivamente, pode se recuperar esse babaçual? Recupera. Não botando mais veneno, nem derrubando, ela volta depressa. Depois da demarcação, o projeto prevê o assentamento de famílias dentro da reserva agroextrativista. É uma espécie de reforma agrária ecológica. Várias famílias já se cadastraram e estão com esperança de conseguir um pedaço de terra. Gente como Dona Rosilene, quebradeira de coco, e seu Pedro. Eles moram num terreno emprestado. Fazem uma rocinha onde o dono da terra permite. E trabalham também na roça dos outros. Para ajudar no sustento da família, seu Pedro pega vários serviços. Inclusive, veja só, o de derrubar babaçu. Pois é, nós derrubamos muito, né? Na terra que eu moro mesmo, o ano passado nós derrubamos mais de uns 5 mil pés de coco. O senhor nunca pensou que derrubando essas palmeiras, o senhor pode estar fazendo a sua mulher ter que andar um pouco mais para chegar até o coco? É, mas aí, dona, a gente não pode fazer a vontade da gente, né? Tem que fazer a vontade do dono das terras, né? Se eu não for derrubar, ele caça outro. Aí bota para ganhar o dinheiro, né? Aí, não, eu estou com precisão, aí eu vou fazer o serviço para ele. Depois do trabalho na roça, Dona Rosilene passa um bom tempo na quebra do coco. Dia após dia, uma ideia martela na cabeça. Mas, meu Deus, será que eu nunca vou ter a sorte de ganhar um pedaço de terra para não trabalhar dentro das terras para mim? Porque a gente trabalhar nas terras dos outros é um sofrimento. Mas aqui mesmo, nessa região, tem gente com mais sorte que Dona Rosilene. Dona Cícera já conseguiu seu pedaço de chão dentro de outra reserva agroextrativista. E feliz, brinca com o passado recente. A senhora está há quanto tempo aqui nessa região? Ah, aqui nessa região tem uns 30 anos que eu moro aqui. E não tinha terra? Tinha não. Porque nós pobres aqui só tinha terra de badazinha mesmo. Porque nós não tinha, né? E quando morresse, que ali o pessoal enterra de graça, né? Aí cava o buraco e bota lá, ninguém não paga nada. Aí fica com aquele pedacinho de terra lá no cemitério? É, só aquele pedacinho no cemitério. Era só isso? Só isso. Aí agora... agora ganhou uma terra. Agora nós já temos quebradeira. Cada qual tem seus 5 qualquer terra pra viver dentro, né? Quebrar o coco, plantar o que quiser. Ela é uma das assentadas na reserva agroextrativista do Siriaco. Essa reserva, assim como a de Mata Grande, fica próxima à Imperatriz, na divisa dos estados do Maranhão, Tocantins e Pará. Metade da área de 7 mil hectares deve ficar intocada. A outra metade foi dividida em lotes de 20 hectares, onde apenas 4 podem ser explorados com roça. Dona Cícera, os fazendeiros aqui acreditavam que vocês iam conseguir essa reserva? Acreditava não. Ele dizia para nós, vocês larguem disso, que o governo não vai olhar para vocês. E o governo tem que olhar para os ricos, não é para os lascados nem vocês, não. Aí nem que ele não olhe, mas nós não vamos parar, nós vamos lutar. Nós foi para Brasília, nós passamos, foi 3 dias andando na cidade lá, tanto de gente que tinha lá, só quebradeira. Andemos aí naquela cidade toda com uns tiracoltos, com panela aí. Bati naquelas panelas, só para sair fogo, minha irmã de Deus. As manifestações ocorreram em 2002. Em 2003, a reserva saiu do papel. A área foi demarcada e os fazendeiros indenizados. Seu Aldenísio e Dona Maria estão aos poucos melhorando de vida, a começar pela casa em que moram. Toda de alvenaria, substituiu a velha casinha de barro coberta de palha. Seu Aldenísio já imagina a futura roça, agora em terra própria. A ideia da gente é plantar feijão, plantar mandioca, plantar a fava, o milho, arroz. A ideia da gente é isso. E será que o coco vai continuar importante na vida dessa gente? Eu acho que a gente não vai esquecer o coco. Eu sempre agradeço a Deus por isso. Saber quebrar o coco, saber lidar com ele em tudo, enquanto, né? Eu sou feliz, graças a Deus. Aqui neste povoado, o tempo já anuncia mudanças.
Estamos na região do Médio Mearim, o rio que margeia a cidade de Pedreiras. Daqui sai a maior parte das amêndoas de babaçu do estado. E é aqui que fica a sede da ACEMA, Associação em Áreas de Assentamento do Maranhão, criada há 15 anos para melhorar a qualidade de vida da população rural. Não é à toa que aqui despontem líderes como Maria Alaides. Ela também é quebradeira de coco. E na casa onde nasceu, no povoado de Ludovico, município de Lago do Junco, tem os afazeres de qualquer outra quebradeira. Aqui moramos 9 pessoas, entre pai, mãe e filhos. Eu tenho 7 filhos e adotei uma neta, que já tem 7 anos. A vida dela não é fácil, mas já foi pior. Os pais também quebravam coco, enquanto ela ficava em casa cuidando dos irmãos menores. No estudo, só chegou ao terceiro ano primário. Nessa fase de criança que eu tive até quando casei, sempre quebrando coco com vergonha de aparecer como quebradeira de coco. Se eu encontrasse um rapaz na rua, eu indo quebrar coco, eu me escondia. Ou então, se eu ia levando um macete de quebrar o coco, eu jogava assim dentro do mato, quando ele passasse, eu apanhava. Só agora, depois que eu casei, já tendo filho, foi que eu vim acabar a vergonha de quebrar coco. Então, quando a gente foi vendo que o cinto apertou nessa história, nós começamos a quebrar 10 quilos de coco para comprar 1 quilo de arroz, aí nós começamos a se organizar em clube de mães, fazendo reflexão da Bíblia e descobrindo que nós nem tínhamos para onde ir e se nós não lutasse, a gente ia morrer de fome. Esse espírito de luta trouxe a quebradeira de coco Maria Laides até a Câmara Municipal. Em 2000, ela foi eleita vereadora do município de Lago do Junco. Ela nos mostra com orgulho a mesa que ocupa na Câmara. E foi aqui que as quebradeiras conquistaram sua maior vitória, a aprovação em 97 da Lei Municipal do Babaçu Livre, que garante o acesso às fazendas e estabelece normas de preservação dos babaçuais. Trabalhando como formiguinhas, as quebradeiras respondem por 80% da arrecadação de Lago do Junco. É bem cedo e Dona Joana arruma as tralhas com a ajuda dos filhos. No caminho para o Palmeiral, ela vai chamando a turma da quebra do coco. Seguem sem medo. Aqui não existe coco preso. A lei do babaçu livre permite o acesso das mulheres às palmeiras que ficam em áreas particulares. Isso diminuiu o conflito entre fazendeiros e quebradeiras. O problema é que essa lei só existe em 5 municípios. As mulheres se espalham pelo campo. Eu sempre ia pegar coco aqui, eu considero as palmeiras como o meu fruto da minha vida. Agora só que a propriedade não é minha, né? É do outro. Os cocos mais difíceis aqui são derrubados na base do rebolo, uma pedra jogada por quem tem braço forte e boa pontaria. No caso, é a Osaílde, filha de Dona Joana, quem está rebolando. É bom demais quando a gente acerta. E vê aquele montão de coco caindo. Alegria muito grande pra gente. As mulheres vão juntando os cocos numa clareira onde começam a quebra. E eu decidi tentar também. É difícil. É difícil, né? É difícil pra quem. Pô, eu já dei 10 pauladas aqui, ele nem rachou. É. Não dá. A Nanda tem 11 anos e já está na quebra do coco. Cansa o braço. Cansa o braço. Dói em algum lugar? Ah, tá. Aonde? Aqui atrás, né? Ela estuda. Fazer a cesta. Gosta de brincar. Salva a latinha. Como é que é essa brincadeira? Te joga lata e aí caçar as pessoas. E tem um sonho. Ser mandarim. A Nanda é uma das muitas crianças que perdem parte da infância na dura quebra do coco. As quebradeiras também discutem essa questão. E às vezes a gente pode até achar que está explorando, mas que na verdade não é. É um complemento que surge na agricultura familiar. O
serviço por hoje terminou. Depois de um dia de trabalho no palmeiral e de gastar o braço na quebra do coco, as mulheres ainda têm que preparar as refeições, dar banho nas crianças, lavar louça. No fim de semana, precisam colocar a roupa em dia e dar uma ajeitada na casa. Quebradeira é mulher que multiplica as forças e o tempo. Na região do Médio Mearim, as quebradeiras investem em novas atividades. Criaram a Farmácia Viva, uma coleção de plantas medicinais que elas vêm estudando para desenvolver medicamentos naturais e baratos. Mantém uma oficina de papel reciclado, onde fazem produtos delicados. E junto com os maridos, estão implantando roças orgânicas. Preocupadas com o futuro dos filhos e o êxodo rural, as mulheres conquistaram, com a ajuda da igreja e da prefeitura de Lago do Junco, a Escola Família Agrícola. As crianças moram na escola por 15 dias e nos outros 15 ficam em casa para aplicar os conhecimentos. Aqui é plantada a semente para que todos os outros projetos sigam em frente. Mas o projeto mais importante ainda é o aproveitamento do babaçu. Toda a produção de amêndoas dos povoados de Lago do Junco vem para cantinas como esta. Olha aí, dona Joana, conferindo o rendimento do dia. Vocês querem? Hoje está dando para me levar 1 quilo de açúcar e 1 litro de óleo. E me sobrou 50 centavos. Aqui a cantina é da ACEMA, a Associação das Quebradeiras. Por isso, o preço é o melhor da região. A vantagem é que vender na cantina, você está tirando o atravessador, porque a cantina segura o preço o ano inteiro, de 80, 70 até 60 centavos. E o atravessador chega até a 30 centavos. Todas as amêndoas acumuladas vão direto para a prensa de óleo da Copalge, a cooperativa dos produtores agroextrativistas de Lago do Junco, associada à ACEMA. Aqui a amêndoa vai ser moída e prensada. O babaçu rende um óleo láurico, ideal para a indústria de cosméticos, sabões e tintas. O óleo produzido aqui é orgânico, com certificado do Instituto Biodinâmico. Parte dele é embalada nestes tambores com inscrição em inglês, prontos para exportação. O repórter Marcos Lozecan acompanhou o caminho do óleo de babaçu na Inglaterra. No caldeirão gigante, os operários dessa fábrica de cosméticos no interior da Inglaterra preparam uma sopa de essências. Aí tem extrato de flores, sais minerais, manteiga. O brasileiríssimo óleo de babaçu vindo direto do Maranhão é a maior estrela dessa receita de sucessos. A linha de cosméticos Espírito Flor da Lua. É o carro-chefe da nossa empresa, diz a diretora de marketing. A vantagem dos produtos feitos com babaçu é a baixa oleosidade que deixa na pele. Ou seja, o produto hidrata sem encharcar. Depois de atravessar o Atlântico e de ser processado na fábrica, o babaçu, já na forma de sabonete, loção e creme, chega à loja. Além de gostarem dos produtos em si, os clientes também se sentem bem por estarem ajudando comunidades carentes do Brasil, que dependem do babaçu para viver, diz a responsável pelas vendas. Os consumidores reconhecem. O Brasil é um celeiro de novidades. E o mundo, um mercado com a vontade de comprar, sempre à flor da pele. Em Lago do Junco, o óleo de babaçu que não é exportado vem para esta pequena agroindústria. É a primeira fábrica de sabonetes criada e administrada pelas quebradeiras. O óleo extraído das amêndoas é misturado a essências e depois batido até dar o ponto da massa. Ela é colocada na forma, um simples tubo de PVC. Depois de esfriar, o rolo de sabonete é empurrado para fora da forma e fatiado. As quebradeiras se revezam no serviço da fábrica. É o caso da dona Joana. Estas mãos delicadas que hoje embrulham os sabonetes são as mesmas que nós vimos no campo, pegando no pesado.
Muitas vezes eu faço assim, eu vou, pego o coco de manhã para meio-dia, aí se tem serviço na fábrica, eu venho para a fábrica trabalhar da meia tarde na fábrica. O sabonete já vem uma agregação do babaçu. Então não custa nada você deixar uma semana de produzir o babaçu e vir aqui para a fábrica de sabonete. O sabonete agregou valor ao babaçu e ao trabalho da quebradeira. Outra conquista destas mulheres foi a autoestima. Eu não dizia que era quebradeira de coco, de primeiro. Uhum. E agora? Agora eu digo. Agora eu digo, eu sou quebradeira de coco. Muito orgulho. O toque final é o rótulo, babaçu livre. Antes nós era escrava. Hoje nós somos livres, somos dona da nossa vida. E quando nós escolhemos esse trabalho, foi porque a gente também queria mostrar para o mundo inteiro o valor que tem o babaçu. E estão mostrando mesmo. Em 2003, 10.500 sabonetes foram exportados para os Estados Unidos. No Maranhão, as quebradeiras abriram esta loja na capital São Luís, onde vendem o sabonete e outros produtos do babaçu, como óleo e artesanato. As quebradeiras já deram um grande passo rumo a uma vida melhor. Dona Joana não quer deixar o que conquistou. Quer continuar na sua casinha, onde já conseguiu colocar estante com televisão e aparelho de som. Nem terminei de pagar ela ainda, estou ainda lutando para pagar, ainda estão faltando 3 prestações. Cama para parte da família e cadeiras. Chegava o vizinho na casa, a gente não tinha um banquinho para se sentar. Dona Joana não quer sair daqui. O que eu era antigamente para o que eu estou sendo hoje, eu já estou quase dizendo que para mim já a terra chega. Dona Joana exibe na mão esquerda 2 alianças. Uma de casamento. A outra, feita de casca de coco, expressa a união das mulheres com seu trabalho, com seu lugar. Eu nasci aqui e eu vou resistir aqui. Essa é a conquista que eu preciso, porque eu vou repassar isso para meus filhos, para meus netos. Então, nesse rolar de água todo, está a sobrevivência, que é o babaçu. Mas o coco da mamãe eu vou dar no pé.